Chegamos ao dia 8, sabedoria do dia. Deixe-se levar pelo tempo, não contra ele. Dia desfavorável para todos os signos. O aspecto desarmônico de Urano e Saturno trazem estagnação, falta de ânimo e abalam nossas estruturas. Devemos buscar a nossa sabedoria e ter humildade para enfrentar os obstáculos do período. Aproveite e faça os escudapés com folhas de hibisco para ativar o seu poder de ação. Você sabe que eu estou anotando aqui todas as flores que eu não tenho no meu jardim, as plantas, porque eu vou comprar. Ah, mas vou mesmo. O hibisco é uma que eu não tenho. Numerologia de hoje é o 6, que gera harmonia, equilíbrio e união. A cor é verde. Você viu que é tudo verde? O aroma é alecrim, adoro. Pus um pé de alecrim no meu quarto. Ele traz alegria. Anjo do dia 34, Leaia, Deus clemente. Hora favorável, das 11 às 11h20. O salmo é 130, o cristal é ônix. O banho indicado é sálvia. Santo do dia, São Jerônimo Emiliano. Curiosidade: Festival das Estrelas na China, onde as pessoas honram as energias estelares. Meu Deus. Número da sorte, 10. Harmonize sua casa com folhas de espada de São Jorge em formato de cruz embaixo da sua cama. É bárbaro para te proteger. Decreto: Eu sou o fluxo do tempo em minha vida. Fluir, fluir, fluir. Beijo.